Tejasvinavadikamastu Ma Vidvishavahai. Entrevista. Estamos aqui com Awaken Love. Awaken ou Awaken Love? Awaken. Awaken. Um dos dois. Mas também no Satsundar Sun. Também. Tudo bem, faz parte da diversão. Estamos aqui para fazer um passeio zodiacal e conhecer um pouco mais dessa nova proposta. Então, primeiro gostaria que vocês se apresentassem e aí a gente entra na parte em si, do que a gente vai falar. Por favor. Meu nome é Ana Lima, eu sou professora de yoga aqui no Festival de Paraty. Eu estou junto com meu companheiro, meu amigo aqui, representando o Awaken Love Yoga, que é uma escola de yoga do Awaken Love, que tem a inspiração dos ensinamentos do líder espiritual Sri Prembhara. Prembhara, acabei de fazer a primeira turma de formação de Awaken Love Yoga em novembro, dezembro do ano passado, lá em Alto Paraíso. Já pratico desde 2006, mas nesse 2017 senti esse chamado de ampliar o meu trabalho musical, que já envolve o yoga, né, com Nada Yoga, yoga do som, yoga da música, e agora para meu próprio benefício poder firmar minha prática pessoal e poder oferecer também para as pessoas esse caminho do yoga, Hatha Yoga, Vinyasa, como a gente está trabalhando no Awaken Love Yoga. E é uma alegria encontrar Thiago Namastê, que é um queridão assim dos tempos da música orgânica, a gente fez coisa. Pré-Thiago Namastê. É. Então, muito grato pelo convite aí. Eu não vou falar do nome pré. Ah, sim. Mas é muito legal estar aqui conversando com um amigo querido e ver como é que o mundo dá voltas, né? E olha só quem tá aqui, nossa, que legal. Bom, mas vamos começar o nosso tour zodiacal com Áries Sideral, Nisharashi. Com a ideia de como isso tudo começou, não exatamente para vocês, mas mais pro Awaken Love. Né? Como é que foi esse processo de começar, isso foi diretamente com Prembhara? Aliás, para o pessoal que não conhece exatamente, quem é Prembhara? Para a gente poder começar, né, dado que a gente vai falar sobre isso. Então, por favor, contem um pouco para a gente, assim, quem é Prembhara. Só te cumprimento. Sri Prembhara é um líder humanitário, né, e é um mestre espiritual para muitos também aqui. Ele vem trazendo esse movimento chamado Awaken Love para ancorar a consciência amorosa aqui nessa transição planetária que a gente está vivendo. Então a gente tem algumas frentes de trabalho da Awaken Love para fortalecer essa união, essa consciência. E o trabalho dele está sempre relacionado ao autoconhecimento, né? Então, em todas as áreas aí da sociedade, na educação, na política, nos relacionamentos, para que cada ser possa encontrar o seu propósito, então sempre de dentro para fora. Então não é um conhecimento que a gente vem de fora para dentro, a gente vai trabalhando dentro da gente e vai ajudando esse mestre, né, esse, que é nosso guru, a sustentar esses ensinamentos que ele vem trazendo de
iluminar nossa sombra e iluminar por onde a gente passar também. E ainda fala em português, né? É, que é uma coisa muito boa. Ajuda muito. E o Waking Love, onde é que ele entrou nessa história? Como é que começou a surgir essa denominação, essa proposta de yoga? Foi há quantos anos atrás? O Waking Love Yoga? É. Não, o Waking Love Yoga é recente. É recente. Estamos assim fresquinho. Isso. Então conta a novidade. Desde quando isso existe? Como é que. Foi a primeira turma de formação isso, que você falou? Isso, eu fiz parte da primeira turma. A Ana Lima participou da formatação do projeto, da metodologia, né? Diretamente com o Trembala. Quer falar um pouquinho? A gente, na verdade, somos um grupo de professores, né? Nós somos discípulos dele. Então, a ideia inicial veio de uma discípula de Belo Horizonte, chamada Prencaruna. Então, ela teve essa inspiração de criar uma escola de yoga e foi levar esse projeto para ele. E aí a gente se juntou, né, um grupo de 5 professores, e a gente foi trabalhando nessa metodologia, né, de como que a gente poderia usar o yoga e todas as suas vertentes para trazer os ensinamentos do Prembaba e ajudar a espalhar esses folhos de conhecimento que ele dá para a gente. Então, essa escola começou o ano passado, esse trabalho. 2017. É porque às vezes a pessoa está assistindo. Em 2017, a gente fez um primeiro grupo de formação de professores. E esse ano estamos fazendo o segundo, então 2018 vai ter a segunda turma de professores. E a gente está o tempo todo renovando, revendo a metodologia, inserindo conhecimento, formando maravilhosos professores. Só mais uma perna da Waking Love. E passando a nossa segunda, digamos assim, casa zodiacal, o Shaba, o touro sideral, quais são os valores do Awakening Love? O que que torna o Awakening Love uma coisa não só assim, própria da tradição, da linhagem do Sri Prembaba, mas também para uma pessoa que de repente não sabe quem é Prembaba e está assistindo esse vídeo e o que que essa escola traz? Exatamente foi essa necessidade de atender a um público maior que o Prembaba criou, fundou esse movimento, porque não é um movimento religioso, é um movimento realmente que ele até fala, né, usou durante um período bem claramente essa palavra, esse termo inclusão radical. A ideia é incluir as pessoas, então qualquer um que esteja vibrando com esses valores, ele pode se considerar parte do movimento, porque não é uma organização, é um movimento. Então, você pode se considerar o Waking Love se você trabalhar, buscar, atualizar, praticar, vivenciar na sua vida esses valores, que começa com a honestidade, é o primeiro valor, pode ser qualquer ordem, né? Mas tem uma sequência, não sei se eu vou me lembrar corretamente, mas o primeiro é honestidade, que ele fala que tudo começa com essa vontade da gente de querer mudar, de querer ser melhor. Eu reconheço que eu não estou sendo uma boa pessoa, um bom pai, um bom amigo, colega de trabalho. Então, o primeiro passo é a gente se reconhecer onde a gente está e ter essa honestidade de falar, pô, eu tô aqui, tá bom. E aí o segundo leva para o segundo valor, que é a autorresponsabilidade, que é a gente parar, sair desse jogo de acusações, desse vitimismo e realmente ter essa consciência de que a gente está onde a gente se coloca, né? O Baba fala muito isso, né? A gente deixar de colocar a culpa no outro, porque quando a gente acusa o outro, a gente está também dando o nosso poder pessoal para o outro, né? E esse trabalho de autoempoderamento, de autoconhecimento, resgate de poder pessoal, ele passa por isso, né? Por esse meio que deserto, essa situação difícil, muitas vezes, de aceitar a nossa miséria, para a partir daí realmente conquistar o nosso poder pessoal. Se empoderar. Isso, exatamente. Então, segundo valor, autorresponsabilidade. Terceiro valor, serviço. Serviço,
que é também a base do trabalho, né? Como todos os sanghas na Índia tem essa cultura do seva, né? Que é o serviço desinteressado. E no Awaken Love não é diferente, a gente trabalha muito com... tem vários projetos. O movimento é um movimento feito por voluntários, né? Por só para quem não está familiarizado, sangha no geral se refere a um coletivo de pessoas dentro de uma linhagem espiritual, vamos colocar isso assim. Isso, uma irmandade, uma comunidade. Uma fraternidade, isso, né? Isso, então, aí é um movimento bem nessa base do serviço, né? E aí já leva para um trabalho que o Baba também tem feito muito nos últimos anos, que é ajudar as pessoas a encontrarem o seu propósito. Então, você pode fazer qualquer coisa e às vezes você precisa fazer alguma coisa que é desagradável, que é, pô, a gente precisa limpar a casa, precisa fazer aquilo que pouca gente gosta. Mas o que o Baba quer também é que a gente comece a investigar nossos dons e talentos e comece a servir com aquilo que a gente gosta, que tenha prazer, né? Que é o caminho do Tantra também, né? Que ele fala, né? Que a gente também está trazendo esse caminho do prazer em relação ao serviço também. Então, terceiro valor, serviço, que é também a base. E ele também sempre fala isso, né? Que o movimento é como se fosse o corpo do guru, né? O guru, ele está guiando, está conduzindo, está dando a luz dos ensinamentos, dissipando as nossas ignorâncias, mas é o corpo do guru, no caso o movimento Awaken Love, são os devotos, são a comunidade que coloca em ação, né, aquilo que ele ensina, ele pratica. Então, a gente tem essa consciência de que a gente está sendo ali um braço mesmo, uma mão, e ancorando aqui nessa realidade toda a visão que ele traz em relação a várias áreas do educação. Tem vários projetos na área de educação, levar meditação para a escola. Agora, recentemente, eu soube que também tem alguma questão aí que eles vão conseguir ajudar a inserir na grade curricular nacional, algumas disciplinas que também vão ajudar a gente a ter essa consciência da educação, da inteligência emocional nas escolas para as crianças. Então, tem também frente em prisões, tem mais aqui, né? Tem a parte da música também. Que... Ah, cheguei. Estava esperando ela aparecer. Vamos à terceira pergunta, que é sobre... Gêmeos, Sideral, Mithun, Narashi, entre outras coisas muito relacionadas à música. E há, sei lá, uns 5 anos atrás, estávamos lá tocando essa música. E qual é o papel da música, dos encontros musicais, dos satsangs, dentro do Awakening Love? O papel da música? Sim. O papel da música e dos satsangs, isso faz parte de uma prática? Vocês muitas vezes têm essa prática integrada, ou isso são encontros que acontecem de uma maneira separada? Como é que isso se dá? Eu não sei, então estou curioso. Bom, geralmente quando... Sempre que tem o satsang, né? Satsang é essa palavra que é... Tem várias traduções, né? Mas geralmente se traduz como encontro com a verdade, né? Que é um encontro onde esse ser iluminado, um ser superconsciente, o mestre, ele vai estar transmitindo através da palavra e através do silêncio também, através da presença dele, o Darshan, que se chama, né? Que é essa visão do Supremo, essa revelação. Então, o Prem Baba, ele tem muito essa ligação com a música. Todo o trabalho dele tem música, as palestras, ele entra no salão com música, ele sai com música. Então, ele trabalha muito ligado com a música para abrir o campo, né? Para formar um campo, para as pessoas abrirem o coração. E é uma honra, assim, é uma alegria muito grande poder fazer parte da Awaken Love Band também. Awaken Love Band. A gente vai ter uma outra band começando dali a pouco, mas... É verdade. Não tem problema, a gente entrevista o J. Guru Band depois. Isso.